Muito bem, gente, voltando aí para a nossa série de mensagens de 5 minutos, nós vamos conversar coisas simples, né? Nossa, do dia a dia, situações que nós estamos aí acostumados, né? Acostumados a falar sempre. Por exemplo, algo que a gente está sempre fazendo, eu e você. O que a gente talvez mais faça durante o dia? É falar, né? É dar declarações. Então, eu quero analisar um ponto, esse aspecto. Vamos separar isso da nossa vida? E eu quero fazer essa pergunta que eu fiz no primeiro vídeo. Que declarações têm saído dos teus lábios? Será que eu posso, é uma pergunta que eu faço, decidir as palavras que saem dos meus lábios? Isso é bacana. Será que eu tenho esse poder de decidir, de organizar, não sei se essa é a palavra, mas de ser seletivo, ou ser uma pessoa que saiba escolher corretamente as palavras que saem dos nossos lábios? E eu vou te mostrar todo um fundamento em cima disso, obviamente, na palavra, que vai fazer toda a diferença. Talvez você não saiba de algumas coisas, mas nós vivemos nesse mundo do espírito e tudo aquilo que é falado tem grande importância na nossa vida. Eu quero trazer uma passagem para que daqui a gente possa desenrolar algumas coisas. Obviamente eu vou continuar falando sobre essa passagem, mas ela me chama muito a atenção. Ela se encontra no livro de Marcos, obviamente, isso tem também lá no livro de Mateus, tá certo? Mas em Marcos capítulo 7, nós vemos a história daquela mulher que tinha uma filha, que estava, diz a palavra, ela tinha vários problemas, ela estava sempre endemoniada. E o que, que aconteceu? Aconteceu que essa mulher pediu a Jesus desesperadamente, chegou, Jesus foi para um lugar e ela vinha atrás e tal, e querendo uma solução. E interessante que Jesus dá uma declaração para essa mulher bem interessante, porque ela se aproxima de Jesus, e agora eu vou ler contigo o verso número 7, tá legal? 27, perdão. Eu vou ler o verso 27 do capítulo 7, diz assim, Jesus disse para ela, olha, a menina, vamos ler um anterior, porque fica mais fácil, né, para você entender isso. Uma mulher cuja filha estava possessa de um espírito imundo, tendo ouvido a respeito de Jesus, da fama dele, obviamente, veio, prostrou-se diante dos pés dele. Muito bom. Então aqui diz que essa mulher não era nem judia, né? Ela era sírio-fenícia. E ela rogava que expelisse da filha o demônio. Então Jesus disse para ela, ó, deixa primeiro que se fartem os filhos, porque não é bom tomar o pão dos filhos e lançá-lo aos cachorrinhos. Uma das coisas aqui para você entender por que Jesus está dizendo isso é que, em primeiro lugar, Jesus não estava desconsiderando o sofrimento da mulher, nem ele estava querendo que a mulher fosse embora. Ele só estava declarando que ele veio trazer um alimento para os filhos, para os aliançados. Essa mulher não era aliançada, ela não era do povo judeu. Então, havia um compromisso de Deus com o seu povo, que Jesus veio pregar, e você sabe que ele veio pregar nas sinagogas e andava por toda a parte do seu povo, trazendo libertação aos cativos. É isso, eu vim proclamar a libertação aos cativos. Obviamente, essa mensagem da cruz, depois a gente aprende e a gente vai ver essa revelação que era para todos. Então, Jesus não recusava ninguém. Mas ele deu uma declaração, olha só, primeiro os filhos. Primeiro eu vou alimentar os filhos. E aí, veja só o que continua acontecendo. Ela vai dar uma resposta em relação a isso. Nessa passagem aqui, nesse verso 27, a gente pode ver que, de repente, ela poderia ter ido embora. Ele falou, não, olha, não vou dar o pão para os cachorrinhos, o pão é dos filhos. Então, falou, então um abraço, vou embora. Mas não, olha só, ela porém respondeu assim, sim, senhor, mas os cachorrinhos, veja bem, palavras que saíram dos seus lábios, mas os cachorrinhos debaixo da mesa comem das migalhas das crianças. E o que é interessante agora é o verso 29, é por causa desse verso que eu estou te falando, o poder da gente ter um entendimento e abrir a boca para falar e tomar uma decisão de falar palavras certas. Veja, então lhe disse Jesus, por causa dessa palavra, você pode ir que o demônio já foi. Ok? Olha só que interessante, Jesus falou, por causa dessa palavra. Meu Deus, o que tinha dentro do coração dessa mulher que ela abriu os lábios de uma maneira tal assim, jogando isso para fora, que Jesus ficou impressionado com aquela palavra. Aquela palavra, gente, ela estava carregada de uma expectativa de fé, de uma expectativa de que ele era a solução da vida dela. Você entende? Jesus, só de ouvir, ele já deu a declaração, tua filha está liberta. Isso aí faz uma grande diferença no nosso dia a dia, de situações que nós estamos enfrentando. Será que eu estou corroborando
com o inferno nas situações que eu estou vivendo e declarando derrota? Declarando fracasso? Declarando não adianta? Será que eu estou declarando desânimo? Desistência? Ou estou declarando, Senhor, eu estou agarrado contigo. Eu estou ligado na tua palavra. Eu tenho certeza que você me ama. E você me responderá. Deus está precisando ouvir algo de nós, queridos. Eu vou continuar falando sobre esse assunto, hein? Vou repetir, Ele está precisando ouvir algo de nós que vai fazer toda a diferença. Tá legal? Então é isso aí. Dá uma curtida no vídeo, se inscreve aí no nosso canal, por favor. E se você quer deixar um comentário, seria muito legal receber esse comentário. Tá certo? Um grande abraço.